Pessoal, aqui vai a minha indignação quanto ao descaso dessas autoridades nesse Pantanal, gente. Olha só, essa anta queimou as patinhas dela, gente. Olha só, que é isso, gente? Onde é que nós estamos, vocês políticos? Tudo queimando e vocês não fazem nada pelo nosso Pantanal. Mas isso não dá voto, né, autoridades, senadores e governador? Isso ninguém vê, né? Não dá voto. Olha só, queimou as patinhas, ela veio se refugiar na água e não aguentou e morreu.